que é a destruição. Peraí, tá, gente? Eu preciso de um pouquinho. Bom dia, senhoras e senhores. Hoje é 29 de março de 2024. São 11 horas da manhã. O artigo 142 da Constituição Federal foi deturpado pelo bolsonarismo e pela extrema-direita, antes de o bolsonarismo tomar corpo, inclusive, como uma espécie de dispositivo da Constituição que permitiria um golpe de Estado, que permitiria que os militares tomassem o poder. É uma loucura isso, é uma distorção. O artigo diz, basicamente, que se houver uma comoção social no país, anarquia, saques, qualquer movimento assim, as Forças Armadas podem ser convocadas por qualquer um dos três poderes, executivo, legislativo ou judiciário, para intervir e restabelecer a ordem. Não diz em ponto nenhum desse artigo que as Forças Armadas poderiam, por exemplo, tomar o poder, tirar um presidente do poder e tomar o poder, ou fechar o STF, como queriam os bolsonaristas. O PT, inclusive, abriu um debate para alterar esse artigo 142, e isso foi considerado um erro pela simples razão de que não precisa alterar nada, porque o artigo não diz nada disso. E você sabe de onde nasceu essa bobagem? Nasceu de um jurista que interpretou dessa maneira maluca o artigo 142. O jurista Ives Gandra vinha gravando lives para rebater a sua conexão de interpretação do artigo 142, mas foi o que ele disse. Esse sujeito aí foi muito ligado à ditadura militar, é ultraconservador e tal, de 89 anos, e ele que deu essa ideia aí para os golpistas de que o artigo 142 permitiria que um dos poderes convocasse as Forças Armadas para dar um golpe no país e assumir o poder. No fim, o que se fez foi o seguinte: foi levado ao STF, que é uma corte constitucional, o rito abreviado para julgar a ação direta de preceito constitucional, a ação de descumprimento de preceito constitucional fundamental, a ADPF, para julgar o STF, que é a corte que tem por dever e por direito e ofício julgar e determinar o que é e o que não é cabível dentro da Constituição brasileira. Inclusive, é basicamente para isso que serve o STF. E o STF decidiu julgar o que era o artigo 142, se ele permitiria golpe, se não permitiria golpe. E agora isso chegou ao fim. O ministro Luiz Fux acaba de dizer, ele terminou a análise de todo esse processo e diz que a Constituição não permite intervenção militar e nem encoraja a ruptura democrática. Ele é o relator do processo sobre limites às Forças Armadas e hierarquia frente aos três poderes. Ministro do STF voltou à matéria na manhã desta sexta-feira. O STF iniciou em plenário virtual nesta sexta-feira o julgamento que trata sobre os limites constitucionais das Forças Armadas. Para ele, a Constituição não autoriza que o presidente da República recorra às Forças Armadas contra outros poderes, bem como não concede aos militares a atribuição de moderar eventuais conflitos do Executivo, Legislativo e Judiciário. E a ação foi apresentada pelo PDT em 2020, questionando pontos da lei de 1999 que regula o emprego das Forças Armadas, como, por exemplo, a atribuição do presidente da República frente ao pedido do uso das forças pelos demais poderes. O pedido para que a corte analise a questão tem como pano de fundo declarações de Bolsonaro e seus apoiadores com interpretações sobre o artigo 142 da Constituição.
Então, minha amiga, meu amigo, está enterrada essa história. A Corte Constitucional do país já deixou isso bem claro e, a partir daqui, qualquer um que interpretar isso dessa forma que o Bolsonaro interpretava, vai estar incorrendo em golpismo e poderá ser processado com base na nova Lei de Segurança Nacional, nos capítulos que disciplinam a questão de tentativa de golpe, abolição do Estado Democrático de Direito, etc. Senhoras e senhores, eu agradeço a atenção e deixo meu abraço para todo mundo.